Oi gente, tudo bem com vocês? Esse aqui é mais um vídeo meu tocando. Esse hino aqui foi minha avó lá de Minas Gerais que pediu, então eu vou tocar ele pra ela. Espero que vocês gostem. Deus abençoe. Então é isso, gente, mais um hino aqui tocado. Caso vocês sentirem que eu toque algum hino pra vocês, só deixar aí no comentário que depois eu faço um vídeo tocando. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal, comentar, curtir, compartilhar, que grande será a ajuda de vocês. Deus abençoe a todos.